Olá galera, tudo bem? Aqui é o Ademir do ADCAR Autosserviço de Nossa Senhora das Graças, tá ok? Então o que nós temos para hoje? Hoje nós temos um Corolla 2010. Hoje o cliente reclama de fazer barulhos ao passar por buracos aqui do lado esquerdo. Então nós vamos remover essa roda, né, dianteira lado esquerdo para ver o que está acontecendo, qual é o motivo do barulho. Aí eu já acabei de arrancar a roda e constatei que o problema era um pivô, tá ok? Vou tentar mostrar para vocês aqui. Ó, repare que quando eu faço a folga, ó, eu vou forçar, ó, o cubo, ó, ele mexe, ó. Pode ver que ele tá mexendo aqui, ó, bem essa peça aqui, ó. Isso aqui é um pivô, tá? Então nós vamos substituir esse pivô para eliminar essa folga aqui. Aí pessoal, pivô trocadinho zerado. Beleza galera, mais um serviço concluído. E lembrando a você, seu carro quebrou? O Ademir consertou, tá? O Ademir do ADCAR, tá ok? Rua Rui Barbosa, número 23, em Nossa Senhora das Graças. Valeu? O meu WhatsApp com o telefone tá aqui abaixo, aqui, ó. Valeu? Só entrar em contato que a gente faz um orçamento rapidão. Um abraço.